Caraca, quem é a Mahaia? Quem que é a Mahaia? Tá nesse vai, vem, nesse vai, vem, nesse vai. Você é adolescente dentro do banheiro. Tô com saudade, brother. Sacou? Saudade da época da peixaria. Da época que eu tinha um xerelete, um rodízio de sushi. Sacou? Um olho de peixe. Uma variedade de um oceano, meu irmão. Uhum. Pegava geral, vou terminar com a Sonaira. Que? Tu vai terminar com a... Tu falou disso com a Geralda? Tu falou disso? Não, acabei de tomar essa decisão, Brana. Meu Deus, será que a Geralda é uma espécie de X-Men da favela? Ela falou disso. Aleluia, pra mim, nossa, eu tô embebida de creme. Ai, depois eu fazer também a massagem, é coquetel de creme. Vai. Eu vou perguntar aqui pra Geralda se ela sabe a cor da minha calcinha. Gente, se ela descobrir isso é porque ela realmente tem poderes, né? As calcinhas da mãe tá tão velha que nem cor mais tem. Eu tô igual a cor da calcinha da mãe. Sem cor, sem vida e com aquele ranço que fica. Olha aqui, sua palhaça. Que nojo. Olha aqui, a minha calcinha pode estar velha, mas o que ela guarda tá uma mini nota. Ui, que delícia. Eu acho que a minha pepecota, que não quer mais a pepecota, ela quer um homem, sacou? Meu Deus, mais homem que você, Mahaia. Pois é, mano. Em vida, não conheci. Ah, eu conheci. Nossa, eu conheci cada eiro. Quê? Eiro? É, porteiro, pedreiro. Cachaceiro! O teu pai que fez esse pardieiro. Ah, eu adoro quando me dão um gelo, sabe? Me deixam em segundo plano, desligam na minha cara, eu quero. Que isso? Para com... Ô, Maico, que isso? Levanta essa cabeça, mulher. É, que isso, homem? Que isso? Uma bichinha bonitinha, limpinha. Isso é verdade. Tu merece amor. Todo ser humano merece amor. Eu mereço amor. Ah, mais ou menos, que eu mereço é dinheiro, sabia? Ah, né? Esses casal que começa de muita coisa, tipo... Ai, tipo, céuzinho. Ai, tô fita... Ai, tô... Ah, porra. É verdade, eu também lembro. Cara, assim quando começa de encosto... Ih, sai daqui, ô, velho bobo. Ah, porra. Olha, olha que legal, as 15 primeiras pessoas que aparecerem aqui vão ganhar a segunda consulta inteiramente grátis. Deu a louca no patrão. É ali, mamãe Geralda e mamãe Graça. Aqui, que palhaçada de promoção é essa? Mãe, a gente precisa trabalhar com o engajamento dos seguidores. Só assim pra começar a receber os recebidos e a gente poder divulgar nas redes. É, vai oferecer o quê? A viagem pra além do paraíso? Aqui, você não podia comprar um incenso melhor, não? Que troço ruim, meu Deus do céu! Ô, Mahaia! Não, não é incenso que tá ruim, não, que eu tô com gase. Ai, Mahaia! Caraca! Meu Deus! Caraca! Ó! Nossa! Aqui! Tirei na hora. Geralda, não dá pra ver o meu futuro com a minha pepecota? Dá pra ver já o meu futuro com a minha pepecota? Dá pra ver a minha pepecota? Ah, porra, não, vai falhar, porra! Vai ver nada, a vida de sapatão é muito difícil de ver que é travancado, que é muito pesado. É preconceito? Ah, tá. Desculpa. Não vai ver. Pra ela ver, ela tem que atravessar o coração da Sonaira. Jesus, pra chegar no coração da Sonaira, tem que atravessar várias camadas de músculo. Ah, não. Briga. Para de fazer bumerangue! Olha só. As mensagens estão chegando, hein? Estão chegando? Estão. Ô, mãe, agora me explica uma coisa. Fala. Acho que eu tenho que ficar aqui em pezinha pra gente aqui. É pra afastar os espíritos obsessor. Mas agora eu te pergunto, a Brit é médium? Não, é feia. Geralda, saca carranca? É isso. Sim. Ah, tá. Ó, pra... tá chegando nosso primeiro cliente aí. Gente, cara de místicas, místicas. Vamos lá. Ô, canário! Seja bem-vindo! Graça? É você que tá aí? Não, a Lona Piovani. Claro que sou eu, mas tá me vendo? Sou eu, hein? O que que tu quer, canário? Fala. É, bom, primeiro eu queria saber... É corno. Era isso, nem perguntei ainda. Continua corno. Olha só, eu não vou ficar compactuando com essa falcatrua aqui de vocês não, hein? Eu, hein? É assim que se trata? Um cliente? Gente, ai, vamos embora. Olha que não, reclame comigo, reclame com as entidades, que elas estão me falando as coisas aqui, tá bom? Ô, Ito, você não vai embora depois, ó. Tem que pagar primeiro, meu irmão. Tá achando que é mole? Negócio de força oculta gera gasto, irmão. Muito? Eu não vou pagar nada! Que filho, você vai pagar sim, senhor. Mas olha... Você vai pagar
porque senão a Sueli vai te dar um filho. Quê? Eu, hein? Vamos embora. Logo. Abriu o portal, Pajinho. Vai lá. Graça, agora você surpreendeu até a mim. Tá vindo aí a outra aí, ó. Outra, gente, outra, a segunda. Outra. É Cleide, é Cleide. Vamos é Cleide. Cleide. É Cleide. Então, Cleide. Deixa, Cleide rápido. Deixa essa comigo. Seja bem-vinda, Cleide. Opa! Oi, Cleide. Seja bem-vindo ao Centro de Evidência. Evidência, mãe! Ok, mãe. É, tira seu sapato, faz meu favor. Sapato fica... Coisa de energia mesmo. Porra, Deus tá com uma energia truncada, hein? É, tá mesmo. Gente, eu tô tão nervosa. Será que tem um obsessor em mim? Olha, em você eu não vi, mas no teu sapato tem três. É um cheiro. Ele pega as coisas ruins, tudo tá ficando na porta. Tá é pegando esponja, as é, ele absorve. É esponja. Filho! Tá dando tanino na garganta. Olha aqui, tira pra fora esse sapato. Tira pra fora. Pra fora da comunidade, se possível. É, vem, vamos ficar aqui de pé, porque eu tô achando que tá sem sinal, essa antena ela tá ruim. Prefere, é, a mãe vem a pra graça. Cá, fica aqui de pé na frente, ó. Vem cá, filha, vem. Fica aqui, de, é, isso, de pé aqui na frente do sofá. Tá, Brit, vem cá, que tô aqui do lado, tá bom? É, Mike, pode filmar, vem tá filmar. Tá bom. Vai, vamos filmar. É sorrir. Alô, galera! Quem chegar nos próximos 15 minutos vai ganhar inesperadamente uma sessão de descarrego gratuita. Corre pra cá! Ai, eu nunca tomei um banho desse. E de língua, já tomou de língua? Isso daqui é a entidade caminhoneiro, tá? Bino, é cilada, Bino! Epa, epa, epa! Sai. Vem, Geralda, vem. Dá sua mão, minha filha. Tá com dúvida? Mas antes de perguntar, deixa eu falar uma coisa aí. Tem que pagar antes, filho. É verdade. Mas eu ainda nem perguntei. Mas aí é que estava... A gente paga o translado do negócio lá, que eu não gosto nem de falar o nome que eu tenho respeito. Obrigado, Cleide. Obrigado. Obrigado, não, Cleide. Não. Podia ser mais, mas tudo bem. Muito pergunta. Bem. Alguém me ama? Pergunta forte. Você é muito amada. É. Pelos seus pais. Mas eles se foram tem 15 anos. Meu Deus. Oi? Eita! Esse, filha, esse. Os seus pais estão aqui, né? Eu vejo, tudo bom? Ele tá aqui atrás de você. É, ele tá falando que, assim, às vezes, pra chegar no ventre da mãe, o pai tem que ser veloz, tem. Mas quem tem que ser mais veloz? É o bichinho que ele joga na barriga dela. Eles estão falando isso? Não, quem tá falando isso é Mateus, versículo 7. Minha filha, eu vejo aqui que o seu marido faria tudo por você. Não. Mas qual deles? Eu me separei de todos. Meu Deus. É o filho do meu chefe? O cunhado da minha irmã ou o gringo? Piranha, ah. Brite. Piranha. O cunhado. É esse. O cunhado. Ah, o Sérgio? É. Mas ele me trocou por outra. O nome disso, filho, é provação. Você passa pela provação pra depois conseguir a glória. É, ele acabou de ter dois filhos com outra. Fica, por que você sempre fala depois dela? Porque eu tenho problema de dicção. E assim eu falo, primeiro você não vai entender porra nenhuma, tá entendendo? Gente, isso aqui é algum tipo de pegadinha? Não fala assim com a gente não, que ele tá trabalhando, porra. Na verdade, que agora a gente tem na hora do almoço, aí a gente vai ter que dar uma pausa, tá? Trabalhador é trabalhador. É, vamos lá, só um xoxinho. Senta, bom. Senta aí, fica à vontade. Bonita. É. Pelo amor de Deus, Geraldo, pelo amor de Deus, tá pior do que sinal de TV a cabo na chuva, tu não pega por nada, porra. Ai, graça, é o dinheiro que tá atrapalhando, sabia? Por quê? Porque não se pode cobrar por um dom. Um dom é uma dádiva. Se a gente cobra, perde. É mentira isso, barra. Eu cobro pelo meu dom, tenho o dom de pedir. Vivo cobrando, construir essa casa. Tu acha mesmo? Tem vários dons. Qual é o outro dom? Ter filho. Esse eu devia ter cobrado, inclusive. Ah, graça, não sei, não. E se a gente estiver causando um desequilíbrio espiritual? Pelo amor de Deus, Geraldo, esse espírito sabe que a gente é pobre. Ele sabe que a gente faz, acho que tem que pagar boleto, porra. Ele vai ficar chateado, não. Vambora. Ah, tenho medo no mundo espiritual. É, não tem nem. Não passar por isso, não, aí. Querida. Não precisa, não. Pega carona nessa cauda de cometa. Ei. Brincar de esconde-esconde aqui. Vamos parar de palhaçadinha, tá bem? Sempre acabando com meus esquemas, né? Claro, claro. Vocês também, né? Tá, sim, mas é meu esquema. Eu, hein? Coisa chata. É, olha aqui, vamos começar? É que eles já voltaram da hora do almoço. Opa, tá? Vamos lá. Ah, então eu posso voltar a perguntar? Pode, mas agora eles têm que pagar mais porque eles estão em digestão, né? Então trabalho é mais caro.
Tá bom? Sim, eu espero que dessa vez vocês sejam eficazes no serviço. Fala assim comigo, não, que eu não gostei do teu tom, não, hein? Tu não vai reclamar comigo, não, sua vagabundinha. Olha aqui, é... Mãe! Ah, não, falar assim na minha cara não vai falar, não. Que isso? Deixa, já pagou, já pagou. Dá a mão, minha filha. Pode perguntar. Meus filhos, eles vão ficar bem depois desse divórcio? Qual deles parece mais com o pai? Nenhum dos dois. Ih, traição. Eu vejo aqui que um deles... é a reencarnação de um espírito muito iluminado. E vai fazer coisas muito boas, viu, minha filha? Agora, me diga uma coisa. Eles estão indo bem na escola? Na escola? Sim. São dois cachorros. Uma Shih Tzu branca e um pincha caramelo. Ah, meu São Jorge. É, eu voltei de novo, filha. Ali. Eu sou a entidade do Frajola. Porque eu tô sempre atrás do Piu-Piu. O que eu queria, na verdade, filha, é explicar, porque assim, a gente tem escola, né, pra cachorro, tem escola. Eu, minha irmã, se baixar aqui hoje, eu tava ensinando ABC pra um labrador. Ué? É verdade, não. Ele é um labrador. É. Bem, na verdade, assim, é... O quê? Rum, bem. Obrigado. Que cachorro é esse? Esse cachorro ainda não subiu, ainda tá ali. Quer ver? Eu vou jogar um negócio e ele vai correr atrás. Vai, cachorro! Eita! Parece agora, finge de morto, morto. Olha aqui. Vocês duas são duas farsantes. Me dá meu dinheiro de volta, me dá. Gente, não. Dinheiro de volta? Não, vocês não vão poder devolver, não. Porque a gente trabalha. O vendedor da loja tem comissão, por que eu não vou ter, pô? Olha aqui, eu vou sair por essa porta e vou falar pra todo mundo tudo que vocês estão fazendo aqui dentro. Não, para. Não precisa. Não seja tão radical aí, gente. Que isso? Ué. Gente! Ué. Gente! Ué! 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 Meu Deus! Mas é a cara do Moacir jovem! Meu Deus! Esqueci o gatinho na banheira! Gato! Ai, meu Deus! Desculpa, mãe! Loreno! Loreno! Olha, tu me lembra muito Moacir, cara! É o marido dela. Ai, eu me lembrei, gente, como se fosse hoje, dezembro de 88. Escuta essa, escuta essa! Era verão ainda. O vento fresco batia na minha face, como se eu fosse ainda uma meninota ainda virgem. Olha que... Você corria na minha direção, estava nu. Balançava uma mulengo. Agora a história se repete, se repete, né, mano? Isso, lindo vai, mesmo. Sabe, gente? Senta, gato. Ô, mãe, agora com esse lance aí, sem mãe Geralda, o negócio vai de mal a pior. E a minha sorte é que eu já tirei a minha parte. E a minha parte? Dessa história toda aí. Quer saber? Vou atrás da minha Sonaira. Você falou que ia terminar com ela? Que palhaça dessa? Não vou mais. Por quê? Ah. Por que ela vai terminar? Ô, mãe, você soube que a Geralda, ela ouviu uma pequena vozinha, assim, de um espírito, dizendo que pra Mahaia, que a Sonaira é a verdadeira mulher da vida dela. Meu Deus, mãe. É muita magia eu mesmo. Eu vi, mas é um espírito burro, né? Porque falar de amor, podia falar, ah, o número da loto, porra. Eu, e amor só dá despesa, amor só dá despesa. Sinceramente, eu que fiquei o tempo inteiro parado em pé aqui, igual uma palhaça, e nem o espírito sussurrou nos meus ouvidos. É porque ele não tava aqui, né? Que se ele estivesse, ele não sussurrava, ele gritava, ai, porra! É verdade. É verdade, Brito. A mamãe sempre tem não, razão. Não, mãe, não discute. Não discute com a mãe. E agora? Agora, gente, olha, cansei de pedir um negócio pra quem eu não vejo, tá bom? Eu vou lá pro sinal que eu vou pedir pra quem eu enxergo. As pessoas que eu enxergo. Vambora, Brito, vambora. Que eu vou lá, vai. Que é assim, eu vou praticar o meu dom. Que é dando que se recebe. Ô, mãe, então eu vou lá pro quarto exercitar o meu dom também, tá? Entendeu? Não, porque é dando... que se recebe. É, isso é um alto. Ai, meu Deus, uma